Bom dia, senhoras e senhores. Bem-vindo ao canal Motos e Marca. Novidade você vê primeiro aqui. Estamos trazendo uma lindíssima New Sport Café da Daihun ADY150. Coloque imagem aí, produção. Parênteses para fazer aquele pedidinho inicial. Triple C, curta, mas curta mesmo. Comente, compartilhe. Tem um pulo aba comunidade, está repleta de lançamento e curiosidade. Vamos mostrar três grafismos dessa linda motocicleta e vamos começar a falar do motor. Configuração que não existe no Brasil em motocicleta de entrada. Um motor de 149,6 centímetros cúbicos, com 4 tempos, 1 cilindro, refrigeração líquida, despertando 16,9 cavalos a 9.500 RPM. 14 Nm a 7.500 RPM. Caixa de câmbio de 5 velocidades, completo conjunto mecânico dessa motocicleta. Velocidade máxima 110 km por hora. Peso da motocicleta 130 kg. Dividido pela potência temos 7 kg, 692 gramas por cavalo. Motocicleta full LED, seta, farol, DRL, conjunto de iluminação traseiro todo em LED. Um tanque com capacidade para 10 litros, o que proporciona uma boa autonomia para essa motocicleta. Painelzinho LCD colorido, tomadinha USB, gerencia todos os recursos dessa motocicleta. Conta giro na parte superior, velocidade, marcha engatada no meio, temperatura do líquido de arrefecimento e quantidade de combustível no tanque. Aí está, banquinho bipartido, altura do assento 795 mm, suspensão dianteira invertida, pneu dianteiro 110/70/17, calçado numa roda de liga leve, freio a disco Margarida, suspensão traseira monochoque, com regulagem, pneu traseiro 150/60/17, calçado numa roda de liga leve, freio a disco também na traseira, um bonito escapamento de aço escovado com uma proteção anti-queimadura. Vamos ver a imagem completa da motocicleta, vai aparecer também a ficha técnica. Quem quiser pegar qualquer dado, é só paralisar, expandir a tela e pegar o dado do seu interesse. Motocicleta realmente que faria sucesso aqui no Brasil. Aí está a ficha técnica e antes de acabar, eu vou fazer aqueles pedidinhos que a gente sempre faz no final. Quem gostou, deixa um like, deixa um comentário, se inscreve no canal que fortalece, compartilha o vídeo com um amigo, dê um pulinho na aba comunidade, como eu sempre falo, está repleto de lançamento e curiosidade. Do fundo do coração, obrigado por assistir os nossos vídeos.